Certo? Formação, preparou? 2, 3, 4. Vou fazer isso aqui pelo. Thank you.
aplauso, né? Obrigada, meu povo. Essa fanfarra, ela é nova, está iniciando este ano o projeto, com muitos instrumentistas de primeira viagem, que o nosso mestre Erickson chama de principiantes, com a ajuda, o apoio, a dedicação de alguns veteranos que estão ajudando a preparar essa nova safra de percussionistas. E temos aí o melhor percussionista da região aqui, toda a calha do Madeiro, né? Aí no meio da nossa fanfarra. Né, Raul? Aê, Raul! É, ele é, né? E a gente tem que saber valorizar. Ele é um dos mestres da nossa fanfarra. Eu agradeço muito, imensamente. Todos nós, na verdade, né? Que vemos isso uma vez por ano, não é verdade? Verdade.